Beleza, galera? Emerson Braz de novo. Mais um cavaquinho exclusivo aqui da Marquesa aqui, ó. Quem quiser comprar, é só entrar no meu site lá. Esse aqui é o MC008, é isso? MC008, ó. Macio também, ó. Detalhinho aqui na caixa dele. Tá tirando o som pra vocês aí, ó.